Bom, meninas, tem uma amiga minha no WhatsApp que ela não se identificou, mas ela pediu pra eu fazer essa florzinha aqui, ó. Eu tentei me aproximar o mais parecido possível do modelo do chinelo que ela me mandou, tá? Então eu vou usar uma agulha, nylon 25, ó, nylon 25, tesoura, ó, tesoura. Vou usar a pérola número 3 branca, pode ser da cor que vocês quiserem. Vou usar esses mini cristalzinhos preto, mas pode ser pérola, tá? Pode ser substituir por pérola número 3 também. E vou usar a pérola número 6 preta. E vou usar 5 pérolas dessas daqui, número 10, tá? 5 dessas, número 10. Pode ser a cor que vocês quiserem também. Aqui só é uma ideia. E uma pérola craquelada aqui no miolinho também pode ser substituída por outra pérola, tá? Então vamos lá. Vou pôr um pedaço de nylon na agulha, vou dar um nó, né? E vamos começar. Bom, agora, meninas, o que eu fiz aqui, ó, eu coloquei 5 pérola número 10 e 5 cristalzinhos. Uma pérola número 10 no fio, um cristalzinho, uma 10, um cristalzinho. E dei um nó e escondi o um nó dentro da próxima pérola, que até aqui não tem muito segredo, né? Agora a gente vai começar a fazer a florzinha. Eu vou começar pondo uma pérola número 6. Meu nylon tá Uma saindo. pérola Depois número. da pérola número 10, entre o cristal e a pérola número 10. Aí eu vou pôr nesse mesmo fio, ó. Uma pérola número 6, uma número 3, uma número 6, uma número 3 e uma número 6. Lembrando, vocês podem fazer da cor que vocês quiserem, substituir os cristais em pérola número 3, tá? Aqui é só uma ideia, eu tentei me aproximar ao máximo da foto que a menina me pediu. Aí, após fazer isso, eu vou voltar a minha agulha dentro do cristalzinho e dessa pérola número 10. E dentro dessa pérola número 10 aqui, ó, tá vendo? Só dentro do cristalzinho da pérola número 10. E puxo. Então, menina, todas as vezes aí a pérola vai estar saindo na 10, né? O nylon, quer dizer, na pérola 10, entre a pérola 10 e o cristal. Aí sempre eu vou pôr no nylon uma pérola número 6, uma 3, uma 6 e uma 3. Lembrando que vocês podem substituir essas 10 pela 12. Então, Exatamente. após eu pôr, né, 3 pérola número 6 e 2 número 3, lembrando que vocês podem substituir essa 10 aqui, você pode pôr a 12, essa 6 você pode pôr a 8, essa 3 você pode pôr a 5, e essa 8, essa 5 e essa 8, tá? Aí eu pulo o cristalzinho, entro na 10, tá? Ó, passo a minha agulha aqui, eu entro só na 10. Tá? E puxo. Só para fazer esse triângulozinho aqui, ó. Tá vendo esse triângulozinho aqui? Aí faço de novo a mesma coisa nessa e nessa e já vim mostrar para Então, vocês. meninas, agora eu fiz as 5, né, petalazinhas aqui do triângulozinho que eu falei. Meu nylon tá saindo aqui, ó, na pérola número 10. Aí eu vou passar dentro do cristalzinho que tá aqui embaixo, ó. Agulha. Vou passar só dentro do cristalzinho, ó. Só dentro do cristalzinho. E puxo. Eu tô usando alicate que minha mão tá muito suada. E puxo. Puxo o nylon. Agora vou passar meu nylon dentro dessa pérola número 6 aqui. Vou subir nessa pérola preta número 6. Ó, só dentro da preta. Puxo pra cima. Agora eu vou colocar um cristalzinho. Ou pode ser pérola número 3, aí vocês improvisam, tá? Um cristalzinho. Uma pérola número 6. Outro cristalzinho. Ó. Um cristalzinho. Uma pérola número 6 e outro cristalzinho. Agora eu vou entrar dentro dessa número 6 aqui, ó. Do outro lado, né? Tá aqui, ó. Tá dando pra entender? Aí eu vou descer.
aqui na pérola número 6. Puxo. Calma aí que liou meu nylon. Espero que vocês estejam entendendo. Menina, quem gostar, dá um like aí, se inscreva no meu canal. Compartilha meus links dos meus vídeos nos grupos do Face, WhatsApp, que vocês participam. Pra me ajudar, vamos fazer a corrente do bem, né? Quem puder ajudar, eu agradeço. Agora, eu vou passar meu nylon novamente. Toda vez, eu vou passar dentro do cristalzinho. Aqui embaixo, ó. Do cristalzinho. Tá vendo? Tô passando toda vez dentro do cristalzinho. E vou subir na pérola número 6 preta, ó. Aqui, que agora a gente vai casear aqui. Vai fazer essa traminha entre essas pérolas número 10, né? Agora, eu subo aqui, ó, na preta. Ó, número 6. Ponho novamente um cristalzinho. Uma pérola número 6. Se vocês quiserem maior, vocês substituem o tamanho das pérolas, tá? As cores também, aqui é só uma ideia. Ó, um cristalzinho, uma pérola número 6 e outro cristalzinho. Puxo. Desço nessa aqui, ó, número 6. Desço aqui na 6. Pega a agulha. Desço aqui na 6, passo dentro do cristal e saio nessa outra 6 do outro lado, ó. Vou fazer mais essa e vou adiantar pra vocês. E vou adiantar pra vocês ir fazendo. Vou fazer só mais essa. Ó, puxa bem, tá? Vou passar dentro do cristalzinho, ó, aqui entre a pérola 10. Calma aí que eu tô com uma dificuldade que eu não tô enxergando muito bem. Mas espero que vocês estejam entendendo aí, tá? Vou passar dentro do cristalzinho, ó. É que tem hora que fica dificultoso, que tá bem apertadinho aqui. Puxo. Passo meu nylon, subo ele, né, aqui na 6. E de novo, vou colocar um cristalzinho. Um cristalzinho. Uma número 6. E outro cristalzinho. Assim. E vou descer na 6. Vou descer nessa 6, passar no cristalzinho e subir nessa 6. Vou fazer mais essas duas e já venho mostrar. Então, meninas, ó. Ficando assim, depois que fizer essas partes aqui e essas de cá, né? Que é o triângulozinho. E depois essa do cristalzinho, a número 6 e o cristalzinho. Meu nylon tá saindo aqui, ó. Depois da pérola número 6, né? Que eu desci, ó. Pus o cristalzinho, desci aqui na 6. Agora, eu vou passar meu nylon dentro desse cristalzinho aqui do meio novamente. Entre a 10 e a outra 10. Vou passar meu nylon só dentro do cristalzinho, tá? E puxo. Agora, eu vou colocar quatro pérola número 3 na agulha. Ó, duas, três, quatro, ó. Quatro pérola número 3 na agulha. Pode ser a cor que vocês quiserem, lembrando mais uma vez, tá? Vou passar dentro dessa branquinha aqui, número 3, ó. Que foi essas branquinhas, sempre vou passar dentro dessas branquinhas aqui, ó. Que tá ao redor das pétalazinhas, ó. Tô passando dentro das branquinhas. Ficando assim. Agora, eu vou colocar mais quatro pérola número 3 na agulha. Ó, coloquei mais quatro. Na agulha. Agora, eu vou descer. Eu vou contornar essa 6 aqui, o biquinho, né? Vou descer nessa número 3 aqui, ó. Que tá do lado do cristalzinho. Desço. Coloco mais quatro pérola número 3 na agulha.
Ó. Mais quatro. Aí coloquei quatro. Isso. Agora coloquei quatro, né? Tô passando minha agulha dentro da pérola 10, tá? Quatro, passando dentro da pérola 10. Vou colocar mais quatro. Coloco mais quatro na agulha, ó. Pérola número 3. Vou fazer mais essa e já vou dar adiantada, tá? Ó, coloquei quatro. Vou passar dentro dessa pérola número 3 aqui de cima. Ó, passo a agulha dentro dessa 3 aqui de cima. Puxo. Aqui, de vez em colocar 4, eu vou colocar 5, tá? Eu achei que 4 ficou muito miuchinho. Então, vou colocar 5. Uma, duas, três, quatro, cinco. É que conforme vocês for fazendo, vocês veem se é melhor 4, se é melhor 5, tá? Eu tô achando melhor 5. Aí, eu desço novamente, ó, na pérola número 3 do lado de cá, né? Puxo, ó, minha agulha, tá vendo? Ó, coloco mais 4. Só nessa pontinha aqui que eu tô pondo 5. Aqui e aqui, assim, eu tô pondo 4, tá? Ó, uma, duas, três, quatro. Vou fazer só mais essa e vou adiantar o vídeo, tá? Coloquei 4. Passo meu nylon dentro da 10, passei aqui na outra pétalazinha, ó, só dentro da 10, tá, ó. Puxo. Aí, novamente, aqui eu ponho 4, passo dentro da 3, coloco 5, desço dentro da 3, coloco 4 e passo dentro da 10 pra vir pra de cá. Vou adiantar só mais um pouquinho, agora, tá? Eu posso vir casear essas daqui, agora eu posso pôr a do meio. A diferença, tanto faz a ordem, não tem problema, tá? Ó, tô pondo a craquelada aqui, o fio tá saindo aqui, né, na 10. Eu vou enfiar aqui nessa pérola número 6. Essa 10 aqui, ó, do outro lado. No outro sentido, ó, tô enfiando na outra 10. Puxei, ó, já ficou o meu miolinho dela, né? Agora, eu vou subir meu nylon aqui dentro dessa número 6. Que tá aqui, ó, embaixo dessa correntinha das pérola número 3 branca. Ó, minha agulha saindo aqui. Na número 6, puxo bem o nylon, vou passar ele dentro do cristal, ó, tem um cristal entre a 6 e um cristal na direita, um da esquerda, né? Então, vou passar minha agulha dentro do cristalzinho do lado direito da pérola número 6, vou colocar quatro pérola número 3, quatro. Vou colocar quatro pérola número 3 agora na agulha. Que agora a gente vai contornar esses biquinhos de cal. Que já estamos terminando a florzinha, tá? É a etapa final aqui. Serve pra pôr em tiara, serve pra pôr em chinelo, em xuxinha, onde vocês quiserem. Ela é muito bonitinha, tá? Pra colocar em algum, qualquer coisa aí como um adereço, né? Ou até mesmo um broche, tá? Ó, tô passando dentro do cristal do outro lado, do lado esquerdo. E puxo. Opa, tá aqui, liou. Espera aí. E puxo. Coloquei, ó. Puxei. Já caseei o de cá, né? Agora, vou passar meu nylon dentro dessa pérola aqui, ó. Número 6 que tá aqui. Pra ficar mais rápido, ó. Passar dentro dessa 6, ó. Tá vendo a agulha aqui? Puxo. Vou passar dentro do cristalzinho de novo, que tá entre as 6. Os cristais tá entre as 6, ó. Dentro do cristalzinho. Puxo. Agora, eu coloco novamente 4 pérola número 3. Aqui é só uma ideia, tá? Se vocês quiserem modificar, fazer meio diferente, tá? Eu fiz a partir de uma foto que a moça me pediu ontem à noite. Resolvi vir fazer para ajudar, que ela disse que não tá conseguindo fazer.
Tô passando dentro do cristal. Ó, puxo. Tá vendo? Passo dentro dessas seis. Desculpei algum barulho, meninas. Vou passar novamente aqui dentro do outro cristal. Espero que vocês estejam entendendo, ó. Lembrando, meninas, por favor, não esqueçam de deixar meu like aí. Não custa nada dar um likezinho, se inscrever, clicar na sinaleta aí para receber notificações dos meus vídeos toda vez que eu pôr vídeo, tá? Por favor, vamos interagir, me ajudar com o meu canal. Eu tô desempregada, tô dependendo muito do meu canal para poder cuidar dos meus filhos, tá? Aceito indicações de vídeo pelo WhatsApp, vou deixar aí na descrição do vídeo meu WhatsApp. Faça igual essa menina que fez, me mandou a foto e eu tô tentando reproduzir o mais aproximado possível da foto que ela me deu. Então, vamos me ajudar, não custa nada deixar um likezinho aí, tá? Pro meu canal poder crescer e eu poder continuar pondo vídeo ajudando vocês e outras pessoas também, né? Que precisam das videoaulas pra tá fazendo seus artesanatos. Eu gosto muito de fazer, eu gosto muito de ajudar, tá? Disponibilizo de um tempo meu aqui pra tá fazendo, porque eu gosto também, tá? Quem quiser entrar no meu grupo de WhatsApp também pode continuar aí deixando na descrição do vídeo o DDD, o número certinho, gente, pra mim pouco. Teve umas pessoas que deixou o número aí, mas só que o DDD tava dando errado, tava faltando algum número. Eu não consegui, por alguma razão, não adicionar no grupo do WhatsApp. Alguma coisa deu errado. Faltou um número, faltou um DDD. Mas assim que der, eu vou pondo e divulgando meus trabalhos, meus ensinamentos com todas, tá? E continue aí divulgando meus links dos meus vídeos nos grupos do WhatsApp, do Facebook, né? Os grupos que vocês participam. Quem quiser me adicionar também nos grupos de vocês aí, pode me adicionar. Que eu aceito participar de todos os grupos, tá? Só não posso estar interagindo muito, mas pelo menos divulgando meus vídeos, eu posso estar lá, junto com vocês, divulgando meus vídeos, tá bom? Pra estar ajudando. Ó, vou fazer a última agora. Vou pôr 4 pérolas no 3. E ó, eu conto com o like de vocês, hein, gente? Talvez se der domingo eu faça uma live stream, tô planejando ainda, não é certeza. Se eu fizer, eu quero ver todas me acompanhando na minha live stream. Pra me dar uma boa noite, me dar um oi, pra me conhecendo vocês de todos os estados, de todos os lugares, né? Eu gosto muito de fazer amizade, gente. Agora aqui, ó, eu dou uns 3 nozinhos. E pronta pra costurar onde vocês acharem que tá bom. Espera aí, desculpa aí algum barulho, gente, que eu moro numa rua muito movimentada, infelizmente. Ó, já dei, dou uns 2, 3 nozinhos, tá? E tá pronta a minha florzinha. Espero que essa moça que me pediu ontem à noite do WhatsApp esteja certa, ela consiga fazer. Muito obrigada por ela ter confiado em mim, né? Pra tá fazendo vídeo pra ela. Ela gosta muito do meu jeito de ensinar, tá? E eu agradeço. E me deem um like aí. Espero que vocês gostem dessa videoaula de hoje. Até a próxima, tá? Que Deus abençoe todo mundo, tá? Um beijão.